Muito bem-vindo, estamos começando mais um programa Entrevista Coletiva. E no programa de hoje nós vamos falar de um assunto que é extremamente interessante e vem ocupando espaço na mídia e no dia a dia das pessoas. Aos poucos as pessoas vêm se informando e buscando esse conhecimento, que é o coaching, né? Para falar de coaching, o que é, como que se faz, quais são os papéis, os desafios, nós estamos recebendo aqui a Isolda Risso, que é coach, pedagoga, e vai falar um pouquinho pra gente sobre essa técnica, né, que é do aperfeiçoamento pessoal. Bem-vinda, grato pela presença, Isolda. Obrigada, Cláudia, eu que agradeço o convite, vocês sempre tão atenciosos, muito obrigada. Nos acompanha nessa entrevista também a jornalista Larissa Campos. Bem-vindo, Larissa. Obrigada pelo convite, Cláudio. É um prazer, eu estou bem acompanhado, né? Duas flores, né? Vamos falar de o que você quer ser quando crescer, né? Essa pergunta que instiga, né, as crianças e que continua instigando aqueles um pouco mais velhos, que às vezes já até estão formados, atuando, mas ainda não estão satisfeitos com aquilo que estão fazendo. O coaching, ele tem essa ideia de aperfeiçoar a pessoa no sentido dela buscar o melhor de si. Pelo menos assim eu vejo, e eu vou perguntar à Isolda se é justamente por aí que a gente vai. Quer dizer, a gente precisa ter uma escolha, essa escolha ela pode mudar. Como é que o coaching trabalha para fazer com que as pessoas revelem o melhor de si, por exemplo? Bom, quando você coloca o que eu quero ser quando eu crescer, eu vou falar rapidamente a minha história em relação a isso. Quando me perguntavam, quando criança, eu falava, eu quero ser livre. E aí as pessoas falavam, mas livre não é profissão. E eu falava, mas eu quero ser livre, né? E assim foi indo. E os anos foram passando e eu sempre com essa concepção de que eu quero ser livre. Até que, depois de muitos anos, eu acabei entendendo o que significa esse querer ser livre. Quanto ao coach, sim, ele favorece ao autodescobrimento. Ele é a linguagem mais nova, vamos dizer assim, do que Sócrates fazia há 4, 5 séculos antes de Cristo. No processo, o coach, hoje nós o entendemos assim, mas o processo de aprendizagem socrático já é como é feito o coach hoje, através de perguntas. Porque dentro de nós, Cláudio, tem todas as respostas. O que nós não fomos condicionados, nós não fomos, a bem da verdade, educados a perguntar a si mesmo os nossos desejos, o que eu estou sentindo, por que que eu estou sentindo, o que me diz em relação a esse sentimento. Nós, muitas vezes, na grande maioria das vezes, somos educados para falar a língua alheia, ao que Nietzsche coloca, que nós colocamos, falamos a língua do outro, não a língua materna. O que que nós podemos entender com a língua do estrangeiro? É que nós, muitas vezes, vivemos em cima de crenças que foram passadas para nós por terceiros, pelo um professor, pela família, e nós levamos a nossa vida em cima daquelas crenças, muitas vezes, sem fazer o que a filosofia, o que Sócrates já colocava, pensar por si mesmo. Hoje o coach vem te estimulando, te instigando a falar a sua língua materna, a língua que está dentro de você, descobrindo qual é a sua crença, quais são os seus valores, o que te faz feliz de fato, né? Você faz, o coach lhe favorece você fazer o autodescobrimento, né? Quem sou eu? O que eu estou fazendo aqui? Certo? O que me faz feliz? Porque o jovem, ele está acostumado, por exemplo, o jovem no meu tempo, ele, com 17 anos, nós fazíamos a escolha da profissão.
Nós não tínhamos muitas opções. Era engenheiro, médico, advogado e o que mais? O que? Dentista, vamos dizer assim. Então você tinha até a falta de muita opção favorece, né? Hoje, muitos dedos na mão. 10. Exatamente. Quando hoje aparece essa imensidão de profissões, cada dia aparece mais, né? O jovem, ele fica muito perdido, ele tem bastante dificuldade. O coach é fantástico nisso. O que antes os testes vocacionais faziam, hoje o coach vem com uma profundidade muito maior. Ele faz com que o jovem se descubra, né? Que o jovem passe a perceber a ele quais são os valores dele, o que, que ele quer para a vida dele. Porque se nós formos pensar, o jovem de hoje, ele tem um desenvolvimento intelectual talvez um pouco maior do que o nosso, ele tem um conhecimento, ele tem uma informação, mas o jovem de 17 anos hoje, ele é mais infantilizado do que o jovem da minha geração. Isso depende um pouco do processo de criação também. Aqui, o ambiente em que ele está circunscrito, né? Sim. Também, né? Agora, o coach, essa palavra é uma palavra inglesa. Sim. Né? O técnico, por exemplo, né? É o técnico de uma seleção de basquete, de uma seleção de futebol americano, é o coach, né? Em que guarda semelhança, né? O técnico com o coach... Que eu imagino surgiu nos Estados Unidos também, a senhora pode falar um pouquinho? Posso sim. O coach, a primeira vez que nós temos contato com a palavra, ela é da Idade Média, da época de 1500, que eram os cocheiros que conduziam as carruagens. Em 1850, o coach, ele volta a ser, ele começa a ser associado ao professor, ao mestre, ao tutor, na época de 1850. Ele passa a ser associado ao desenvolvimento humano por volta de 1950 nos Estados Unidos, dentro da linha do esporte. Né? E chega ao Brasil, também associado ao esporte, na década de 70. Né? Sempre vindo, ele começou de 1850, quando ele estava sendo associado ao mestre, ao tutor, né? Ao professor, ele desenvolve todo para uma linha de esportivos, né? Dentro da linha do esporte. Hoje, o coach você aplica em absolutamente tudo na sua vida. Hoje nós temos processo de coach para emagrecimento, transição de carreira, definição de profissão, relacionamento, que mais? Tem uma série, cada dia surge mais o coach empresarial, o coach de vida. Então você aplica ele. O que, que ele vem convidando você a fazer? Ele te convida a descobrir a sua potencialidade, o que, que eu tenho de potencial, certo? De que forma que eu posso utilizar favoravelmente, como é que eu posso potencializar já essas minhas habilidades, né? E também ele vem te auxiliando a descobrir o seu lado frágil, as suas deficiências, né? Vamos dizer assim, as pessoas costumam falar os nossos lados fracos. Eu não gosto dessa palavra. Eu acho que tudo que é negativo nos causa um desconforto. Então, o coach, ele favorece você a também descobrir aonde você precisa se desenvolver. Você conhece, você passa a enxergar aquele seu ponto e passa a se trabalhar para que aquilo seja modificado. E é interessante porque são coisas que às vezes as pessoas têm um pouco de dificuldade de olhar. Não tem a menor dúvida. Então o coach, ele também auxilia nesse processo, auxilia de aprender a olhar esses pontos frágeis, como frágeis, você falou, né? E que a pessoa tem que trabalhar para poder melhorar. Atingir o seu objetivo,
não é? Então, assim, nós não podemos consertar, digamos assim, modificar uma situação se nós não temos consciência dela, certo? Se eu não tenho consciência de que eu tenho uma fragilidade, como é que eu vou fazer com que isso modifique? É muito doloroso em todo o processo humano a questão de nós olharmos para nós mesmos, né? Normalmente nós olhamos de forma um pouco benevolente, em alguns sentidos, outras vezes nós olhamos de forma de algozes, né? Nenhum e nem outro está num ponto de equilíbrio. O ideal é nós nos olharmos. Tem uma frase de uma poetisa mexicana, Soror, que ela coloca assim, que equivoca-se quem diz ser quem não é. Muitas vezes a pessoa quer, né, se aparentar aquilo que não é. Tanto quanto equivoca-se aquele que não assume ser quem é. Então, é fundamental que nós tenhamos essa consciência, né? E voltando um pouco ao coach, o que o coach faz? Ele trabalha de forma prática, né? O coach, ele tem meta, ele tem objetivo, porque é muito comum o ser humano divagar, procrastinar. Você vai levando, você vai adiando, você vai, né? Essas questões. Se acomodando. Se acomodando. Né? O coach, o que ele faz? Ele trabalha objetivamente, com prazo, com meta, entendeu? Você não fica solto. Isolda, como é que a gente, hoje, as empresas, por exemplo, estão recebendo o coach? Porque a gente vê, eu pelo menos tenho visto muito na mídia, alguns empresários... e pessoas que querem vir a ser empresários, quer dizer, fazendo coach, né? No sentido de conseguir controlar melhor o seu tempo, dividir as suas tarefas, seja família, finanças, religião, quer dizer, as pessoas estão começando a entender, né, esse processo. E como é que isso está dentro da empresa? Quer dizer, o empresário vê que ele precisa ou ele vê que os funcionários também podem crescer com esse processo? Tem as duas situações. Hoje, o ser humano, ele está começando a entender que o planejamento, ele cabe e é necessário em todas as áreas da nossa vida. Anteriormente, nós tínhamos, e ainda tem muito, viu, Cláudio? Muito, muito, aquele empresário que acha que o planejamento, a grande maioria não planeja. É empírico, né? Empírico. Não planeja. Os que já estão despertos, eles estão entendendo que não é só planejar dentro da empresa. Por quê? O empresário, para administrar bem uma empresa, ele precisa estar bem. Antes de ser empresário, ele é um ser humano. Certo? Então, é fundamental. Hoje está tendo essa visão de que nós precisamos planejar a nossa vida como um todo para que tenhamos qualidade de vida. Porque o que é muito comum é nós focarmos no nosso trabalho, na nossa empresa, certo? Em detrimento de toda uma vida. Aí você chega, alcança o que você deseja profissionalmente, mas com um custo de saúde horroroso, um custo de relacionamento pessoal, familiar, indecente. Aí você chega lá no seu berço esplêndido com um rastro negativo atrás de você. O coach, ele vem justamente auxiliando isso. A você, primeiro, entender da necessidade do planejamento em todas as áreas da sua vida e ajuda você, facilita você levar esse planejamento profissional sem que cause prejuízo às outras áreas da vida da gente. E você começou, inclusive, né, Isolda, falando pra gente um pouco dessa questão da escolha da profissão. Sim. E agora você está falando das empresas e tudo mais. Você vê que nas escolas, elas também têm buscado investir nesse tipo de ferramenta, porque
nós vemos aí uma série de jovens com dificuldade de escolher esse caminho, outros que às vezes chegam numa faculdade, cursam 3-4 anos de uma faculdade, descobrem que não é aquilo que queriam para a vida. Assim como as empresas, né, que a gente vê que já começam a fazer trazer o coaching, essa ferramenta. Você acha que as escolas, elas também já têm esse cuidado? Como é que está em relação ainda a isso? Ainda não. Só antes de você responder, eu quero dizer que nós estamos conversando com a Isolda Risso. Para aqueles que estão nos ouvindo pela rádio 89.5, que é a Rádio Assembleia, na parceria com a rádio, com a Rede Legislativa do Brasil, que não tem a letrinha lá, então estamos falando com a Isolda Risso sobre coach, né? Sobre coaching, ela é coach, né? Estou eu, Cláudio Oliveira e Larissa Campos. Por favor, Isolda. Você pode repetir. Então, em relação às escolas, né? Como é que está essa busca, né, pelas ferramentas como o coaching? Ainda não tem, certo? Ainda não tem, embora que a gente perceba que já há alguns diretores, algumas pessoas já começam a se preocupar, mas o sistema educacional ainda não está permitindo que seja implantado. Eu, como pessoa, como pedagoga, eu tenho alguns sonhos. Eu sonho, entre os meus sonhos, que seja implantado dentro das escolas uma disciplina, aí é divagando, não é divagando, assim, eu não sei como seria feito isso, mas que favorecesse os jovens, desde cedo, se descobrirem. Quem sou eu, porque eu estou aqui. O meu sonho é que a filosofia volte, porque foi tirado das escolas o estudo da filosofia. A filosofia, ela é, vamos dizer assim, condenada como algo de, você fala em filosofia, é filósofo. Não, ele vem ajudar você a refletir. Hoje o jovem e o adulto parece que estão atrofiados, né? No ato da reflexão. Nós temos hoje uma cultura de rebanho. Porque fulano pensa, faz assim, deve ser bom, então eu também vou fazer. Não para pensar. E o coach entra nisso. Olha, as ferramentas que nós aplicamos no coach, ele para, ele faz com que você pare e você pense. O que que isso me favorece? O que que isso vai me levar a quê? Né? Então, assim, o jovem hoje ele não tem esse cuidado. Então, que seja implantado a disciplina. Hoje já tem o curso do coach aqui na Unic, inclusive a Iracema Irigaray, que foi responsável por implantar o curso aqui na Unic. Ela é minha coach, porque eu faço um acompanhamento. Uhum. O coach que tem, vamos dizer assim, um pouco de responsabilidade, ele vai ter o seu coach, porque é mais ou menos como psicólogo. Não que o coach seja psicologia, não, mas toda pessoa que trabalha com desenvolvimento humano, ele precisa ter um acompanhamento, porque ele tem contato permanente, né? Então, existe na Unic esse cuidado, nas escolas ainda não tem. Sabe? Isolda, nós precisamos ir para um breve intervalo e nós vamos voltar falando mais sobre o coach, né? O que precisa para ser coach, né? Isolda disse agora que tem um curso na Unic. Sim. Mas quais são as ferramentas que a gente lança a mão? O que que o curso trata? Nós vamos contar um pouquinho mais, é rapidinho o intervalo, a gente vai e volta. Eu disse que era rapidinho, estamos de volta com a entrevista coletiva, conversando com a Isolda Risso, que é coach, especialista nessa área, ela é pedagoga, e ficamos conversando no intervalo, né? Vocês vão para o intervalo e a gente fica batendo papo. E aí a Larissa está com uma pergunta na ponta da língua, eu vou pedir para ela fazer. Nós terminamos o primeiro bloco falando a respeito do coaching nas escolas, né? E a Isolda contou para a gente que é uma ferramenta que as escolas ainda não utilizam, a maioria delas, e que podem utilizar para conseguir auxiliar os alunos nas escolhas profissionais. Isolda,
Queria que você falasse um pouco pra gente, né, em relação ao trabalho de coaching para crianças e adolescentes. Primeiro, é possível aplicar o coaching em crianças, a partir de qual idade e quais os cuidados, né, que o coach deve ter nesse processo? Larissa, é possível. Isso ainda é muito recente com o coaching infantil. Eu diria a você que ele está começando a engatinhar, o coach sendo aplicado com as crianças, né? Ele não difere muito das ferramentas da psicologia, ele é mais investigativo do que você aplicar as ferramentas mesmo. É mais uma percepção da criança, como que é o cognitivo, ele está mais na área ainda do investigativo. É muito recente o coaching infantil. Já do adolescente, ele começa cada vez mais cedo. Antes nós pegávamos o adolescente já próximo do vestibular, né? Hoje já está o adolescente, os pais que têm esse cuidado de ter esse direcionamento com os filhos, já está começando aí na faixa dos seus 14 anos, mas ainda não é comum. O coach ainda não é tão comum até entre os adultos. Eu me recordo que quando eu comecei o coaching em Cuiabá, eu comecei a atender final de 2008, início de 2009. Eu perguntava às pessoas, quando eu falava, ele falava, mas o que é coaching? O que é coaching? Né? Ainda não tinha, ele não era tão conhecido como ele é hoje. Uhum. E mesmo assim a gente encontra muitas pessoas que não sabem. Então, assim, eu não teria muito que esclarecer, colaborar com você sobre o infantil, até porque ele é muito recente. Pouquíssimos profissionais aplicam. Em Cuiabá, eu não saberia dizer. Uhum. Isolda, o que o coach pega emprestado da psicologia e o que o coach pega emprestado da filosofia? Ele pega dos dois um pouco. Bom, o que ele pega da psicologia? A investigação, certo? Do sentimento. Embora que a gente não trabalhe, mas, por exemplo, eu posso te fazer uma pergunta clássica, uma ferramenta que a gente aplica no coach, que chama Roda da Vida. A Roda da Vida, ela analisa todas as situações da sua vida. A parte social, amorosa, financeira, saúde, espiritual, profissional. Deixa eu ver se profissional e social. Certo? Então, nesta análise você vê como que você se desenvolve, o que essa são como fatias de pizza que você vai avaliando. Certo? Isso é uma forma de investigação. Aí você fala, como você colocou para mim, Cláudio, da psicologia. O que que ele pega da psicologia? As crenças, muitas vezes. Que nós vivemos, quantas vezes nós temos comportamentos repetidos que está no emocional. Certo? Nós temos visões repetidas de, por exemplo, o que eu posso dizer... homem não presta porque a minha mãe, minha avó colocou essa crença em mim. Eu não sou muito bom nisso porque quando eu era criança. Então, ele vem tirando, ele vem mostrando com as ferramentas que nós aplicamos por que você não é bom, por que você sente que você não é bom nisso, por que você sente que não é na matemática bom nisso, por que? Me mostra. Então, a gente fatia. Uhum. Ficou claro? Sim, em partes. No caso, por exemplo, da filosofia, eu não entendi bem. Quer dizer, a filosofia tem essa característica extraordinária de pergunta, né? Elaborar a pergunta. Eu costumo dizer que quando a gente sabe fazer a pergunta, a resposta está pronta. Então, o grande processo é o processo de achar a pergunta. Porque a partir do momento que você fizer... a resposta se apresenta. Sim. E é esse processo que a filosofia vem. O coaching tem esse trabalho, que é socrático, né? Que a senhora colocou no início.
de investigação. É uma investigação de si, dos seus, do contexto em que vive, para chegar a um desenho? Dos seus, não. É só seu. Só seu? É só seu. Ou seja, independe daquela bagagem que... Enfim, a gente vai identificar quem está carregando a mala, mas a mala em si deixa para lá. Mais ou menos isso. Por exemplo, eu posso comentar um caso que chegou até mim. Por exemplo, chegou um cliente meu me apresentando que ele queria abrir uma empresa e que ele não vinha conseguindo abrir aquela empresa, mesmo ele tendo todas as capacidades, condições, enfim. Então, ele chegou falando assim, olha, eu quero fazer um planejamento, fazer um coach, porque eu quero abrir uma empresa nisso, nisso, naquilo. Ok. Começamos o trabalho de coach e no processo, o que, que foi detectado? Por que, que ele estava emperrado? Que ele tinha uma crença de que a partir do momento que a pessoa ganha dinheiro, ela vai ser infeliz, porque na família dele tinha aquela questão de que o dinheiro traz a infelicidade, que dinheiro é pecado. Entendeu? E aí a gente foi trabalhando e vendo que, na verdade, não é que as questões externas, que o mercado externo era desfavorável. O que era desfavorável era a realidade interna dele. Ele se boicotava. Ele se boicota. Né? Esse é um caso. Então, aí ele se assemelha com a psicologia. Então, tem que trabalhar essas crenças. Só que a psicologia, ela trabalha de uma forma onde ela trabalha pai, ela trabalha mãe, ela trabalha história. O coach, não. Você detectou, ok. Então, vamos pra cá, o negócio é daqui pra frente. O que ficou, ficou. Uhum. Vamos tocar o negócio daqui pra frente. Em relação à filosofia, o que você falou, é um processo socrático. Hoje o coach nada mais vem, não é que nada mais. Lógico que é aperfeiçoado com outras técnicas, com outras ferramentas, que Sócrates fazia. Isso é o processo socrático, que é a pergunta certa. E para ser coach, o que é preciso? Bom, primeiro você precisa, antes de mais nada, gostar de ouvir. Você precisa ter essa habilidade de ouvir com qualidade. Porque muitas vezes a gente ouve, mas não escuta. Um ouvir atento, né? É um ouvir atento, um ouvir de qualidade. Depois você tem os cursos de formação, que são vários cursos de várias escolas, né? Cada quais com a sua cota de eficiência e responsabilidade. Hoje, nós coaches estamos passando por uma situação bastante delicada. Vulgarizou. Muito. Hoje, basta você fazer... A pessoa assiste uma palestra de 2 horas sobre coaching e sai coach. Ah, já sou coach. Exatamente. Aí você faz um cursinho de final de semana, eu sou coach. Ou seja... e tá vendendo, sai vendendo isso, sabe? Então, vulgarizou, nós estamos tendo dificuldade de nos posicionar no seguinte aspecto de confiabilidade, tanto é que as grandes empresas hoje não aceitam o coach com uma formação básica. Você tem que se aprofundar. Se você, eu, por exemplo... Necessariamente, por exemplo, desculpa te interromper, já interrompendo. Você precisa de um curso superior? Não necessariamente, mas se você tiver, melhor. Uhum. Com certeza, certo? Porque o curso superior, ele vai te dar um embasamento muito maior, né? De agora, preferência humana do que exata, por exemplo. Humanas, ou biológica, quer dizer... Com certeza. Ah, depende do coach que você quer praticar. Eu pensei na hora da nutrição, entendeu? Por exemplo. Da nutrição, se você tem uma formação. Hoje, muitas nutricionistas estão fazendo coach. Uhum. Para poder colaborar no seu processo com seus clientes. Então, é melhor o curso
a ver, né? Um curso que tem afinidade com aquilo que você vai aplicar. Exatamente. Né? Agora, existe essa vulgarização, nós precisamos ter muito cuidado. Não é só você fazer um curso de final de semana ou de duas etapas e parar ali. É como quando nós saímos da universidade. O que que a universidade nos favorece? O básico do básico. Eu costumo dizer que ela nos dá o vocabulário. Mas exatamente, parabéns. É exatamente. É. Aí, a partir dali, você vai todo por um processo de aperfeiçoamento, né? Você vai se aperfeiçoar. E, Isolda, falando agora para quem está assistindo a gente, que de repente gostou do coaching e está interessado em procurar um profissional, como que essa pessoa pode fazer nesse processo se às vezes ela não conhece? Existe alguma... associação, os coaches, existe. Eles já têm assim uma, estão organizados em associações, como é que está isso? Por exemplo, também? Todos aqueles que são cadastrados pela, eu não vou fazer... Pode falar o seu número, o seu e-mail, não tem problema nenhum. Não. Também. Também, né? Claro. Eu estou parando de atender, porque hoje a minha demanda por palestras e por cursos, elas são maiores. Então, eu... Tá priorizando isso. Eu estou priorizando, hoje eu estou num processo de priorizar as palestras, priorizar meus cursos, né, que eu favoreço, que eu facilito, e o canal do YouTube, né, o Café com Afeto, que é um espaço que onde nós discutimos e debatemos temas direcionados para o interesse da sociedade dentro do coach e da filosofia. Mas existem associações, por exemplo, a SLAC é uma boa formação, dentro os profissionais formados pela SLAC são excelentes, pela ASF também nós podemos, e tem tantas outras. Mas são, isso à distância, vocês estão em Cuiabá? Cuiabá. Em Cuiabá mesmo? Cuiabá, a SLAC tem uma filial aqui com excelentes formadores e são muito bons, né? A ICF não tem, mas tem, nós somos os afiliados, eu, por exemplo, sou afiliada da ICF. Hoje, no Brasil, assim, tem alguns coaches que se destacam, que a gente pode dizer assim, não, olha, nós temos 3 ou 4 nomes que realmente estão à frente, ou chegaram primeiro, ou se destacaram pela qualidade, natural, enfim, dom. Olha, mesmo. Hoje eu posso destacar com você que nós temos Bruno Giuliani, né, que é um excelente coach, ele realmente se destaca. Nós temos o Jerônimo Tim, que também se destaca. Temos Nuno Cobra, que continua, né? E eu destacaria esses dois, o Jerônimo... E o Bruno. Bruno Giuliani. Agora, tem muitos coaches bons, né? Mas eu destacaria esses que eles estão bem à frente mesmo. Você falou do Café com Afeto. Como é que é esse... É um programa dentro do YouTube? As pessoas podem acessar youtube.com/cafecomafeto? Hoje... As discussões, como você colocou, meio en passant. Queria que você falasse um pouquinho mais tá. também. O Café com Afeto é um projeto que eu desenvolvi no ano de 2015. É um projeto que ele tem um debate filosófico. E nós trazemos todos os meses, fizemos uma parceria com o Museu Histórico, nós trazemos profissionais de diversas áreas, cada mês com um tema, né? Por exemplo, tivemos um mês sobre a economia, um debate dentro da economia do Brasil, mundial, outro mês foi a internet nos relacionamentos, enfim, cada qual... E nós debatíamos isso. Eram todas as últimas quintas-feiras do mês. Foi fantástico, excelente, um público assíduo, foi muito bom. Com as dificuldades que nós tivemos nesse início do ano, restrição de caixa, eu dei uma assegurada
E agora o Café com Afeto vai passar a ser, a partir da próxima semana, um programa dentro do YouTube comandado por mim. Aonde eu vou estar debatendo sobre as questões de interesse também da sociedade, sobre o processo de coach, ferramentas. Eu vou estar falando melhor sobre o coach dentro do café e também trazendo os aspectos da filosofia que são as questões da vida, né? Então o Café com Afeto vai ser um canal. Hoje está em meu nome, Isolda Risso, que eu tenho os meus vídeos ali. Agora, a partir da semana que vem, vai ser um canal de debate. É, no caso, aí mais uma ferramenta, né, um canal aí para quem está interessado quem em conhecer está interessado mais, em conhecer sobre o coach, debater questões da vida, enfim, é esse o canal. Eu vou poder vir voltar a falar aqui? Podemos marcar, né? Fica a porta, está aberta, né? Nós estamos chegando no final do programa, conversamos hoje com a Isolda Risso, que ela é coach, pedagoga. Ela tem um canal, está abrindo o canal Café com Afeto no YouTube, né? Nós vamos assistir, quem sabe voltamos a discutir novos temas. Isolda, eu quero deixar os microfones e câmeras abertos, fazer as suas considerações finais, alguma coisa que porventura a gente não tenha falado, você acha importante trazer também, fique à vontade e pode fazer a sua propaganda, sim, não há posso? Problema nenhum. Ótimo, então tá ótimo, obrigado. O que eu gostaria de enfatizar a todos que nos assistem é a necessidade que todo ser humano tem de tratar-se com um pouco mais de compaixão. Montaigne, na sua obra Ensaios, ele diz assim, que dentre todas as nossas chagas, a maior delas é desprezar o nosso ser. E o ápice da sabedoria humana está em amar a si mesmo. Nós vivemos uma época de muito descuidado com a nossa essência. É fundamental que, se nós quisermos atingir uma vida boa, como é colocada na filosofia e dentro do coach, uma qualidade de vida, nós precisamos dar atenção às nossas emoções, aos nossos sentimentos. É isso que eu gostaria de deixar. Grato, Isolda. Eu que agradeço a oportunidade, Cláudio. Grato, Larissa. Prazer enorme, viu? Igualmente, obrigada também pela participação. Eu que agradeço. Obrigada. Grato a você que nos acompanha todo dia, que sabe que a TV Assembleia é uma TV pública sem fins lucrativos. O que a gente faz aqui é levar informação de qualidade que pode fazer diferença no seu dia a dia. Esse programa você pode assistir às 7, às 13 e às 21 horas. E também no YouTube. A TV Assembleia está lá com os vídeos, os programas. Se você tiver interesse, veja, assiste, comenta, sugira temas novos. Nós estamos abertos para servir você. Afinal de contas, somos aqui servidores públicos neste papel brilhante e maravilhoso que é servir. Fiquem com Deus e até a próxima.